3, 2, 1, showtime! People get ready right, I know here we come. Can wind up your ears and give me some. Scuzzy big bass alongside on me son. All over the globe, we are ruling a Japan. Israelite fish in a combination. Long things in a New York and in a London. And the food all up, number one in Japan. Tell them say I eat and run. Quero ver, galera, mais um brasileiro aí, é Brasil! Vamos, Bob, vamos!
Uma, duas, três, quatro, vamos, Bob. Com calma, vamos lá, Bob. Quatro no ar. Tornada, vamos. De novo, vamos lá. Mais uma, cinco. Cinco garrafas. Um minuto. Seis. Tem que tentar, tem que tentar, vamos. Agora, quero ver. Vamos aí. Esse foi. Certo? É isso aí, Bob! Tá bom?